beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês essa belezinha aqui, que é a minha nova dor de cabeça. Acho que foi a pior coisa que eu comprei nos últimos tempos. É um Jeep Willys. Comprei, vi pelo LX, por acaso era de um amigo meu, comprei pela foto. Beleza? Mandei lá o guincho, nem vi o carro. Chegou o Jeep aí, eis que vem a surpresa. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Eis que vem a surpresa. Dá uma olhadinha aqui na tração dianteira do bicho aqui, ó. Ah lá. Ah lá, ah lá. Cadê a tração dianteira do Jeep? Cadê a tração dianteira do Jeep? Aí, ó. Vem cá. Dê uma olhadinha aqui, ó. O motor eu já sabia que tava aberto. Eis que... não é um Jeep. É um Jeepala. É um Opala com a lata de Jeep. Caixa de direção de Opala, motor de Opala, câmbio de Opala, diferencial de Opala. Roda, tá com umas rodinhas adaptadas aí, ó. Vem cá pra vocês verem. Tá com uma rodinha assim, furos aqui, ó. Cubo de Opala. Aqui na traseira, diferencial de Opala. Ou seja, eu achei que a gente ia ter uns eixos dando a 44 aí pra fazer. Então assim, do que eu achei que ia aproveitar, não aproveita muita coisa. Então, o que a gente pensou? Vamos fazer o que que... vamos pegar o que que é útil pra gente, né? Então, vamos chamar o Vitor, que é o cara que cuida das nossas mascotes aqui, né, Vitor? O que que você acha que dá pra gente fazer aqui, do jeito que ele tá? Não. O resto aí. Então, mas o que que aproveita dele? Só a carcaça. Legal. Eu achei... quando eu comprei, eu achei que ia aproveitar mais coisa. Mas, ó, esse chassi com suspensão de Jeep diferencial de Opala aí, chassi de Jeep, suspensão e diferencial de Opala e motor de Opala, dá pra montar algum projeto. Então, se você quiser, ó, eu vou pôr pra venda esse negócio. Eu vou aproveitar a lata. E ele veio com um monte de coisa de Opala aqui, ó. Então tem, ó, radiador de Jeep, tem, quer ver, deixa eu abrir aqui a portinha, ó, painel de Opala aqui, ó, mostrador aqui, ó, vai aqui, ó, vem cá pra você ver, hã? Olha aqui por dentro, então, ó, tem um radião top Roadstar, se você quiser, por apenas R$ 1.999, pode ser seu, ó, um painel escamoteável, você passa na primeira lombada, ele cai, olha lá, ó. Tava lá, ó. Aí você passou na lombada aqui, ó. Já era. Veio com um radiador fora do lugar aqui, que provavelmente eu não vou usar, porque ele parece que caiu do avião. Um monte de peça de Opala aqui, ó. Suporte step, pistão, caixa de direção, bomba d'água semi-nova, ó. Nem tá travada. Coisa nova. Ó, saidinha de água de Opala também novinha. Se você tá precisando de uma, ó, pode ser sua. Basta você reconstruir ela inteira. Aqui, ó, mais uma aqui, ó, ixi, ó, já veio com a sobressalente, olha lá, ó, o carburadorzão, oh, esse aí no jipinho do Romeu, hein, ia ficar top, hein, carburadorzão de Opala, tem uns pistão aqui, ó, você pode montar naquele motor ali ou usar de cinzeiro, ó, pistãozão tá top, hein, ó, tem até a marca de usinado, novinho, velho, ó, 0,30, farol de milha LED moderno, top, veio um suporte de step adicional, um estepão aqui, ó, já com essa roda de GM. Eu não sei que... deve ser step de algum GM aí, furação de Opala. Fiquei, olha o virabrequim, cara. Tem o virabrequim aí que também dá um belo enfeite de casa, de sala. Bom pra cair no pé e quebrar teu pé se você precisar ir pro hospital. Que mais? É, um Santo Antônio aqui bem soldado pra caramba, ó. Você vê que ele é muito firme, ó. Um negócio bem resistente. É, bom, agora vamos dar uma limpada no bicho aqui, ó. O para-brisa aqui também, ó. Você vê que ele tá bem novinho, não tem podre nenhum. Ó, aqui, ó. O arco do para-brisa aqui, ó. Bem novo. Você vê que não tem nem podre, nada, tá zero bala. É removível. E é isso aí, é removível. Ele sai? Vamos ver. Ah, sai. Olha lá,
meter um ângulo certo pra sair. Aí. Olha lá. Põe pra cá. Aí. Isso aí. Começou a desmontagem. Vamos arrancar todas as peças desse bicho. Jatear. Tirar tudo. Se sobrar alguma coisa, a gente pensa o que fazer com isso depois. Então, se você curte projeto, inventar moda, ter dor de cabeça, gastar dinheiro com coisa que não presta, é isso aí. Se inscreve aqui no canal, deixa seu like e te vejo no próximo episódio. Valeu! Só esse trem aqui, ó. O resto é lixo. Pega uma Philips pra nós, por favor. E aí, põe limpador de para-brisa? Não. Será que esse motor funciona? Acho que depois da quebra não funciona mais. Nossa. Tá novinho, nem tem massa também. Que grossura que saiu. Não, tá zero, pô. Não tem nem ferrugem, ó. A dobradicinha dá pra pegar, ó. Anunciar no LX. Ó, logo vai estar disponível no LX. Essas peças vão ter até pôr a massa na sacola. Quem quiser, relíquia original. Você pode ter um pedaço do novo projeto da Pena Frost. Se você quiser comprar ele assim também, ó, vai embora. Vou agradecer. Te dou um boné, uma camiseta, uma garrafa, um canivete. Um beijo, um abraço e um aperto de mão. Fica à vontade, tá aqui. Pode ser seu, tá? Uma 10 pra mim, deixa eu tirar esse trem daqui. E uma 8. E uma 17.